Antônio. Sal. Fogueira pequena, mas feita com muito amor a Santo Antônio. Santo Antônio casamenteiro, que é como é chamado Santo Antônio casamenteiro. Mas só que Santo Antônio não é só casamenteiro. Santo Antônio é o santo para todos os fins. Santo Antônio é um santo que ajuda na cura das doenças, que ajuda para cortar o mal, todas as forças negativas, todas as obras de bruxaria para quebrar as demandas, para fazer a ronda para afastar o mal. Santo Antônio é um santo secretizado aos Exus. Meu Santo Antônio pequenininho, desça e venha me ajudar. Meu Santo Antônio pequenininho, desça e venha me ajudar. Rita pegou seu cavalo e foi pra mata caçar. Meu Santo Antônio pequenininho, não me deixa aqui sozinho. Meu Santo Antônio pequenininho, ilumina meus caminhos. Meu Santo Antônio pequenininho, ilumina meus caminhos. Santo Antônio acende a luz, que Nossa Senhora é bem. Santo Antônio acende a luz, que Nossa Senhora é bem. Se não for engano meu, Santa Bárbara vem também. Se não for engano meu, Santa Bárbara vem também. Santo Antônio acende a luz, que Nossa Senhora é bem. Santo Antônio acende a luz, que Nossa Senhora é bem. Se não for engano meu, Santa Bárbara vem também. Se não for engano meu, Santa Bárbara vem também. Para enfrentar o demônio, busca ajuda em Santo Antônio. Para achar o que foi perdido, tirado, fechado, quebrado, rachado ou partido. Recuperando o perdido, domando a duras paixão, pode acalmar furacão e até o mar enfurecido. Para os caminhos fechados, para os amores perdidos, para os passos amarrados e os rumos interrompidos. Superando o Satanás, ele não perde jamais, pois para vencer o demônio, só a força de Santo Antônio, recuperando o perdido, domando a duras paixão, pode acalmar o furacão e até o mar enfurecido. Salve Santo Antônio! Viva Santo Antônio! Viva São João Batista! Viva! Pedro! Viva os nossos apóstolos de Cristo! E esta fogueira dedicada a Santo Antônio, que ele possa queimar todo o mal da vida, não só de vocês que está aqui presente nesse momento, mas queimar o mal da vida de cada um, de cada irmão que está passando por dificuldade, que santo que está passando por algum tipo de amarração, que Santo Antônio vai desamarrando. Você que se considera com algo perdido, que Santo Antônio faça aparecer. Você que se acha com seus caminhos fechados, que Santo Antônio possa abrir. E assim como está queimando esta fogueira em frente a esse portão aberto, que seja aberta a porta de cada um de vocês. Em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, meu glorioso Santo Antônio. Santo Antônio de Lisboa, vós sois de Pádua também, mas agora está no céu orando por nosso bem.
Eu pisei na pedra, a pedra balanceou. O mundo estava torto, Santo Antônio endireitou. Eu pisei na pedra, a pedra balanceou. O mundo estava torto, Santo Antônio endireitou. Endireitou, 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 endireitou. O mundo estava torto e Santo Antônio endireitou. Endireitou, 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 endireitou. O mundo estava torto, Santo Antônio endireitou. Endireitou, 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 endireitou. O mundo estava torto, Santo Antônio endireitou. A pedra é dura de quebrar. Coração que não bambeia, hoje tem que bambear. A pedra é dura de quebrar. Coração que não bambeia, hoje tem que bambear. Eu pisei na pedra, a pedra balanceou. O mundo estava torto, Santo Antônio endireitou. Eu pisei na pedra, a pedra balanceou. O mundo estava torto, Santo Antônio endireitou. Endireitou, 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 endireitou. Santo Antônio estava... O mundo estava torto, Santo Antônio endireitou. Endireitou, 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 endireitou. O mundo estava torto, Santo Antônio endireitou. Bota fogo na fogueira, que hora eu vou queimar na força de Santo Antônio. Agora eu vou queimar com o Pai e com o Filho. Agora eu vou queimar e a força de Santo Antônio. Agora eu vou queimar. Bota fogo, eu quero ver meu Santo Antônio. Quero ver o mal queimar. Bota fogo na fogueira, agora eu vou queimar. Fogueira de Santo Antônio, agora eu vou queimar. Com o Pai e com o Filho, agora eu vou queimar. Na força de Santo Antônio, agora eu vou queimar. Na força de Santo Antônio, agora eu vou queimar. Na força de Santo Antônio, agora eu vou queimar. Vou queimar todas as macumbas, mandar pras ondas do mar. Bota fogo na fogueira, agora eu vou queimar a fogueira de Santo Antônio. E vamos queimar com o Pai e com o Filho, que vamos queimar na força de Santo Antônio, que vamos queimar. Vou queimar todas as magias e mandar pras ondas do mar. Santo Antônio pequenininho, amansador de burro brabo, amansa os inimigos pra que eu viva sossegado. Santo Antônio pequenininho, amansador de burro brabo, amansa os inimigos pra que eu viva sossegado. Santo Antônio pequenininho, amansador de burro bravo, amansa os inimigos pra que eu viva sossegado. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica e Espírita, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. E com a força desta fogueira de Santo Antônio, que nesse momento está sendo queimada, que todo o mal, todos os perigos, todas as forças dos inimigos
material, espiritual, sentimental, emocional, os inimigos visível e invisível e os amigos e inimigos disfarçados de amigos. E nesse momento toda força negativa seja queimada nessa fogueira. E toda a força do mal seja destruída. E tudo aquilo que porventura vier prejudicar o corpo, a alma, a mente, o coração, os pensamentos, que seja nesse momento transmutado por Santo Antônio. Que todo o mal seja transmutado no bem. Que o bem seja a força vencedora de todo o mal, tanto do nosso casuado, como de cada filho que está aqui, e de vocês, meus filhos, que estão longe, que não estão aqui nesse momento. E nesse momento, todo o mal da vida de vocês seja queimado, seja transmutado todo o mal em bem. Toda força negativa seja transmutada para a força positiva. Toda a pobreza seja transmutada para a riqueza. Toda enfermidade seja transmutada para a saúde. Em nome do Espírito Santo de Deus, e em nome do meu glorioso Santo Antônio. Santo Antônio de batalha, divino batalhador. Santo Antônio de batalha, divino batalhador. Corre, o pombo gira, tranca, rua e marabô. Corre, gira, pombo gira, tranca, rua e marabô. E Santo Antônio de batalha. Não, meu filho, não põe mais não, deixa esse confronto. Toda a vida nós queimando fogo aqui. Não, na verdade, eu falei mesmo só fumaça, né? Também. Já falou de fumaça? Santo Antônio de batalha, divino batalhador. Corre, gira, o pombo gira,